try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that linda, tudo bom com vocês, meus amores? Espero muito, muito que sim. Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Sejam muito bem-vindos a mais um vlog do nosso dia, da nossa rotina que começou cedinho hoje. O celular despertou às 7 da manhã. Hoje é dia de aula, né? Hoje a Manu foi para a escola, então já coloquei ela na escola, agora às 8. E agora são 8:30 da manhã. Enfim, dei uma paradinha para abastecer, porque da minha casa atual ao colégio da Manu, demora em torno de 15, 20 minutos, depende do trânsito. Então, eu fui direto para a escola, deixei ela na escola, a gente passa ali na Roberto Silveira, né, que é a principal de Costa Azul, aqui em Rio das Ostras, e vai ter show, né, lá no camping, vocês viram, né? Se eu não me engano, gente, é jazz, muito bom o show, todo ano tem aqui, ano passado eu acho que não teve, nem o anterior, por conta da pandemia, mas esse ano parece que a prefeitura liberou, gente, e vai ter sim. Então já tá tudo arrumadinho, um monte de barraquinha, vocês viram? O campo é gigantesco, dá pra botar um palco bem grandão, e o show lá geralmente é bom. Eu acho que eles vão dividir esse ano, eu escutei falar, um pouco ficaria lá na Costa Azul, no campo, e um pouco na Lagoa do Iriri, que é aqui bem pertinho. Enfim, gente, é bem bonito Costa Azul, sabe? Tem muitas atrações lá, tem sempre o Festival do Sesc também, verão em janeiro, aí tem vários eventos, final de ano os fogos ali é bem bonito, já passei Réveillon lá. E eu gosto muito de morar naquela área ali. Sempre morei lá, gente. Todos os apartamentos que eu morei ficavam pertinho do colégio da Manu. E agora com essa distância, eu tô sentindo um pouco confusa. Mas o bom é que antes ela pegava 7:30. Agora ela tá pegando 8 horas. Então, tá compensando, né? Enfim, gente, vou voltar pra casa agora. Já abasteci o carro, vou começar o meu dia. A minha rotina, vou compartilhar com vocês hoje. Eu acho que eu vou levar minha mãe no dentista pra ela resolver. Ela tá com um pouco de dor de dente, já tem alguns dias. Aí eu levei ontem na emergência, passaram um remédio pra ela, mas parece que tem que extrair um dente. Aí eu acho que eu vou levar ela hoje lá, não sei se ela vai querer ir hoje ou vai esperar o remédio fazer mais efeito, né? Porque é anti-inflamatório. Mas a dentista falou que poderia ser no outro dia, não teria problema.
Aí eu vou ver com ela e conto pra vocês. E Miguelzinho tá lá na minha cama dormindo, nem arrumei a cama ainda. Ele tá, gente, ansioso. Mãe, quando que a gente vai montar a árvore de Natal? A gente já tá atrasado. Aí eu vou ver se eu pego as caixas hoje pra ver o que que eu tenho, se eu preciso limpar alguma coisa, separar. E aí ver o que que a gente vai fazer, tá bom? Aí eu vou compartilhar com vocês, gente, o nosso dia de hoje. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Já chega deixando o seu like, que é importante para os meus vídeos. Se inscreva também, se não for inscrito. E bora sim, bora para mais um dia com a gente, mais um vídeo no canal, tá bom? Vamos pro vídeo. Olha quem já está aqui. Tá com muita claridade. Olha, gente, a Manu já saiu da escola. Toda linda, usando muito essa mochila, né? É bom que ela tem um tamanho ótimo, essa daqui, ó. Ela não é muito grande nem muito pequena, né? É. E é isso. Cabe tudo. Cabe tudo, né? Gostou da aula? Foi boa? Minha mãe tá lá no dentista, gente, pra fazer a extração que ela precisa fazer. Tinha uma harmonização facial na frente dela que demora um tempinho. E aí a gente tá saindo daqui agora. Falta só o Miguel colocar o cinto pra gente sair, né? Já colocou o cinto? Aqui já tá todo mundo de cinto. Aí a gente tá indo agora lá buscar, né, minha mãe, pra ver se deu certo lá na extração. Acho que ela ainda não extraiu, a gente vai chegar antes da extração. Mas o médico falou que era muito tranquilo, iam aferir a pressão dela antes, porque se tivesse com a pressão alta não poderia extrair. Ela mediu de manhã, tava 15/8. Aí ela tomou o remédio da pressão, provavelmente regularizou, né? Vamos ver se deu tudo certo e aí eu conto pra vocês, tá? Bora lá, sair daqui agora. Estamos aqui numa loja de acessórios para celular, gente, pra trocar a capinha do meu telefone. Eu tava querendo... Essa daqui eu não quero, as cores são mais fortes, tá vendo? Ah, você queria mais clarinha, queria essas cores mais pastéis. Sim, sim. Não tem não, né? Aí não tem, gente. Peguei toda contente essa daqui, ó, que é do 11 Pro Max, mas o meu é só 11 Pro. Aí fica grande. Tem vários outros modelos do 11 Pro, mas assim, né? Mais transparente, ó. Tá vendo? Essas aqui, ó, caberiam. Aí a minha quadradinha do Pro Max é assim, tá vendo? De 3. Tem essa daqui também, ó, que tá bonita. Essa aqui tá bem bonita, né, Manu? Sim. Tá bem legal e tá com preço bom, gente. 45. Tô precisando trocar. Mas essa daqui é transparente, totalmente transparente? Isso. Quando bota no celular? Ah, deixa eu abrir ela pra você. Ah, pode abrir pra ver? Tá. Ah, então deixa eu testar aqui. Peraí, se eu gostar, eu levo dessa. Gente, cheguei em casa praticamente agora, ó. São 1h22 da tarde. Só cheguei e coloquei a comida pra esquentar. Na verdade, eu fui tentar esquentar a comida, né? A sorte que ontem à noite eu fiz um estrogonofe pra gente jantar, arroz fresco, tudo fresquinho pro jantar e sobrou pro almoço, né? Fiz uma quantidade já pra sobrar, pensando que hoje pela manhã seria corrido mais uma vez. Aí, cheguei agora pra esquentar a comida. O que que aconteceu? O gás acabou. Normal, né, gente? Olha só, esse gás eu comprei aqui, esse botijão... Quando a gente mudou para essa casa. Nós mudamos para essa casa início de junho. Mas aí eu não comprei muito no início da mudança, não. A gente ficou um tempo sem fogão. Não sei se vocês lembram, né? Mais ou menos uns 15 dias. Mas enfim. É, vamos botar junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro. Gente, 5 meses durou um botijão de gás, sabe? Eu achei que durou muito. Mas é o forno elétrico, né? Você economiza no gás de botijão, mas você gasta um pouco mais na luz. Apesar de que eu não senti uma mudança significativa na conta de luz. Mesmo usando o aspirador robô, usando a lava-louça, o forno elétrico e uma outra coisa que tem é o aquecimento de água aqui. Quando não tem sol, eu preciso ligar um sistema para aquecer a água no reservatório lá, né? Porque o aquecimento é só lá, mas quando não se tem sol, você liga lá um disjuntor para esse aquecimento funcionar de uma outra forma, né? Consumindo energia. E aí a minha conta alterou o quê, gente? Esse mês que veio um pouco mais caro, mas mesmo assim uma alteração de R$35 para tudo isso. Eu achei que compensa, sabe? Vocês estão sempre perguntando sobre a lava-louça. Então, olha, comparando lava-louça, aspirador robô, que eu ligo praticamente todos os dias. A lava-louça não todos os dias, isso é um fato aqui em casa. Às vezes eu já tô na pia, já tô lavando. Quando eu vejo, já tô lavando. Mas quando tem muita louça, eu faço muita comida, eu uso a lava-louça.
E o forno, né? O forno elétrico agora é a questão do aquecimento. Ó, por exemplo, gente, chegando em dezembro já e hoje tá o quê? Chovendo. Vocês estão escutando? Esse barulhinho aí, ó, atrás é a chuva caindo nas pedrinhas aqui, ó. Vim aqui pra trás, gente, pra falar com vocês. Botei a comida pra esquentar no forno elétrico. O estrogonofe, o arrozinho, batata palha, uma saladinha. Será o nosso almoço de hoje. Daqui a pouco eu vou pedir um botijão de gás. Estão vendo pela minha cara? Tô, gente. Tô cansada. O cansaço tá se acumulando. Por mais que a gente não queira se sentir cansada, hoje tá batendo um esgotamento. Acho que físico e do meu corpo também. Até falei, vou almoçar, vou ver se eu consigo dormir um pouco, sabe? Porque eu tenho ficado até muito tarde editando vídeo, até 2 horas da manhã. Aí acordo 7, 5 horinhas de sono por dia, mas é normal, gente. Várias vezes já foi assim, principalmente no início do canal. Nossa, como eu dormia tarde pra editar os vídeos. Mas tem a recompensa, tem um lado bom, né? Que a gente vai conquistando aí nosso espaço, enfim. Mas é duro, gente, é árduo. Quando a gente quer uma coisa, um objetivo, a gente tem que ser firme, persistente, sabe? É resista, persista, insista de novo. Mas vale a pena, afinal compensa quando a gente mostra o nosso esforço, sabe? Aquele suor ali, e é isso. Aí com essa chuvinha assim, ó, tomei um sorvete na rua com as crianças, porque já tava tarde pro almoço. Aí a gente tomou um sorvete, falei, em casa a gente almoça. Aí essa chuvinha chegou, tomei um sorvetão, eu falei, ai, comprei também um pote de sorvete de pistache pra minha mãe, porque ela extraiu, gente. Deixa eu contar rapidinho, tô aqui abrindo a caixinha. Extraiu não só um dente, ela teve que extrair 2 dentes, um do lado do outro. Ela falou que era muito bom dentista, e daí ela vai fazer agora um tratamento, outras coisas lá também. Daqui a 10 dias ela tem que voltar para tirar ponto e continuar o tratamento, sabe? Porque ela vai trocar a prótese, né? Ela vai trocar. Aí agora ela vai começar a cuidar. E eu vou falar uma coisa para vocês, eu tava achando que essa pressão alta dela persistente pode ser também da infecção que tava o dente, a infecção bacteriana. Agora ela tá tomando amoxicilina. Ou seja, eu acho que vai melhorar agora. Acho que as coisas agora vão começar a melhorar, gente. Porque tá tenso, né? Nem tudo a gente conta, mas a situação tá tensa. A gente tá, ó, sabe? Se escorando assim, ó, driblando as coisas. Mas é isso, gente. Deixa eu mostrar pra vocês rapidinho, enquanto a comida tá esquentando, porque já já eu vou tirar uma sonequinha. Falei pra vocês que o Miguel tá aqui. Mãe, vamos montar a árvore. Mãe, vamos montar. Gente, não tenho ânimo pra montar a árvore. Eu falei, vou tentar dormir, daqui a pouco acordar e tentar fazer, de repente, aqui fora, né? Com eles. Vou tentar fazer. Mas eu quero montar ela lá na sala. Depois não vai dar pra levar aquela árvore gigante. Mas dá pra gente separar as coisas, né? O que que eu preciso comprar. Vou ver se o Beto chegando, a gente sai pra ir lá na... Aquele atacadão na Marvel, se tem algumas novidades. Enfim, gente, vamos que vamos. Sabe que caixinha é essa daqui? Essa caixinha, gente, tá um tempão aqui. Eu já pedi desculpa lá ao pessoal da Cisbox, que eles mandam com tanto carinho, né? E aí parece que é... Ah, sei lá, eu fiquei me sentindo mal por não ter aberto. Parece que é descaso, mas não foi. Sabe que eu amo as coisas da Cisbox. E tudo que vocês mandam pra mim, eu abro com muito carinho. Mas eu não abri essa caixinha, porque se eu abrisse essa caixinha, vocês iam... Eu ia estragar a surpresa da mesa de 6 lugares, tá entendendo? Porque ela chegou junto com a mesa. Eu demorei montar a mesa, porque a mesa chegou junto com os armários, gente. Chegou um tempinho, ficou aqui, ó. Tá vendo que eu não sou mais uma pessoa ansiosa, tenho segurado minha ansiedade, ó, nível máximo. A ansiedade tá ficando pra trás e eu tô ganhando dela. Aí chegou um tempão aqui em casa, e aí eu falei com eles, né, que eu ia trocar de mesa para a próxima caixinha 26 lugares. E aí, o que, que eu ia fazer? Mostrando uma caixinha de 6 lugares para vocês, uma mesa de 4, vocês já iam matar a charada. Aí agora que eu vou mostrar para vocês, gente, uma box passada aí, que é a box Gabriela, que é linda, né, maravilhosa. Eu até falei com eles que aquela box Juliette, eu sou apaixonada naquela box Juliette, e na box Fundo do Mar. Se tiver mais 2 peças, eu quero, porque eu quero usar na minha mesa de 6 lugares, porque é maravilhosa, né? São lindas, a Juliette e uma outra de Fundo do Mar. Tem o cavalo marinho, eu acho linda também. E aí, deixa eu aproveitar e falar pra vocês. Se vocês quiserem fazer encomenda da box de Natal, pra ter a sua mesa aí posta de Natal, gente,
até o final do mês, eu acho, ou primeiro de dezembro, você consegue receber, porque a box chega pra gente no dia 10, tá bom? Box Gabriela, cuide-se! Alegre e cheia de vida, a edição do mês chegou com um lembrete importante. Você só pode cuidar bem da sua família se estiver cuidando bem de você. Olha só, gente, como Deus fala o tempo inteiro com a gente, né? É, aqui foi Setembro Amarelo. Olha só quanto tempo isso aqui tá aqui. O Setembro Amarelo nos lembrou da importância de estar com a mente sã e agora com o Outubro Rosa. Ah, tá, foi Outubro Rosa, desculpa. É, aponta o cuidado com o nosso corpo, mesmo assim, né? Acabando novembro já, é a hora que eu consegui, gente, abrir pra vocês, ó. Vamos conhecer a nossa box. Nossa, que lindo! Gente, é uma orquídea! Que perfeição! Nunca vi. Olha isso. Gente, as meninas da Cisbox, elas são muito criativas e maravilhosas. Olha isso. Branca, gente. Uma orquídea branca. Esses dias eu estava querendo sair para comprar flores, para dar um... Botar flores em casa, a gente tem que fazer uma faxina. Vocês estão vendo que eu tô um tempão sem fazer faxina. Botar umas flores pra dar uma, sabe, gente? Uma reavivada no ambiente. Um mimo para você. Um sachê aromático para deixar suas gavetas, armários e bolsas com o nosso cheirinho. Ai, deixa eu cheirar. Coisa linda, gente. Eu saí rasgando aqui, ó. Nossa, que delícia. Cheirinho bom com orquídea aqui. O cheirinho acho que é de orquídea, gente. É um cheirinho de flor. Depois eu vou perguntar pra elas. Que cheirinho bom. Olha só. E agora eu tenho 6 orquídeas, gente, pra fazer a minha mesa. Olha só. Que lindas. Acho que eu vou comprar uma orquídea branca pra colocar aqui em cima dessa mesa ou na minha mesa lá da sala. Porém, quando eu compro a orquídea, eu não acho um cachepô legal pra botar em cima da mesa. A orquídea eu sempre acho. Um cheirinho do sachê na orquídea. O cheirinho é muito bom, né, gente? Quem ama um cheirinho pra casa se identifica. Enfim, que lindo essa composição, gente. Do amarelo com pink. Olha só, com rosa. Ai, arrasaram. Olha só, gente, o capô. Do lacinho. Ai, muito, muito perfeitos. Eu vou ver. Meninas, não se esqueça, se vocês estiverem assistindo, eu quero Juliette 2 a mais, tá bom? E se tiver, o Fundo do Mar não vai ter mais não, porque é muito antigo, mas o Juliette eu vou ver. De repente, às vezes, sobra box das coleções passadas, né? Ou eles conseguem fazer uma quantidade a mais, e aí eles vendem, gente. Porque é tudo surpresa, tá? É tudo limitado, né? Exclusivo. Olha só, aí veio o guardanapo assim. Esse aqui parece ser tricoline, gente, 100% algodão, olha. Tá vendo que gracinha? Esse guardanapo rosa. Ai, que lindo, com a orquídea vai ficar lindo, com a orquídea branca, olha. Ai, que maravilhoso. Olha isso, gente. Já quero fazer uma mesa. Aí agora vieram 6, né? Porque a gente, olha, se atualizou aí. 6 guardanapos. E aqui é o lugar americano. Olha que lindo. Esse lugar americano, gente. Muito fantástico. Tá vendo o tecido? Como é bom. Aí você arruma sua mesinha, ó. Coloca o guardanapo. O porta... Ó, vocês estão vendo aí o porta-guardanapo. E o joguinho, o lugar americano, né? O suplá. Muito perfeito. Obrigada aí, pessoal da Cisbox. Arrasaram. Com essa coleção, Gabriela, tá muito linda, tá? Parabéns, amei. Amei, principalmente porta-guardanapo, que me surpreendeu. É sempre uma surpresa, gente. Um mimo pra gente, vocês estão vendo? E é isso. Então, vou guardar, ansiosa pela minha próxima box, que vai ser natalina, maravilhosa. Aproveitem, gente, pra fazer essa encomenda, tá? E fala que é minha seguidora, quem sabe você consegue um descontinho lá, tá bom? Passando lá naquelas lojinhas de banca, porque eu sou da economia, né, gente? Tem coisas que a gente pode economizar. Shortinhos pra ficar em casa é uma coisa que a gente pode economizar. E eu gosto da simplicidade mesmo. Comprei o quê? Olha só que bonitinho. Esse shortinho assim, ó. Achei muito lindo. Aí comprei. Comprei tamanho G pra ficar folgadinho, pra não ficar muito... Marcando muito apertado. Aí eu comprei um rosa, que é esse rosa que eu gosto. E um preto, vou pôr pra lavar agora. Baratinho, gente, R$20, ó. Cada um, adorei, arrasou. E comprei também
pra filha pode comprar igual, né? Ai, gente, não aguento com algumas coisas. Mas tudo bem. A filha pode? Ou não? Tem que ser exclusivo. Olha só, comprei o shortinho pra Manu igual o meu. Pra fazer mãe e filha ou pra ela usar quando ela quer. Porque aqui a gente não se importa com essas coisas, não. A gente aqui não tá nem aí. A gente quer viver a vida, sabe, gente? Mas é isso. Aí eu comprei esses shortinhos aqui pra gente. Vou pôr pra lavar. Só um pano aqui agora. Mas agora o que que eu vou fazer, ó? Vou almoçar e vou descansar um pouquinho. Vamos ver por que eu volto aqui. Depois eu conto pra vocês. Tô com a cara descansada, não tô? Mas vai passar, gente. Creia que vai passar. Minha mãe, gente, ela não quer almoçar, né? Mas é normal a pessoa, quando extrai o dente, ficar com incômodo. E agora tá passando o efeito da anestesia. E aí ela falou assim, ah, não quero comer, não. Porque a comida já deu. Deu pra esquentar. A gente vai almoçar agora. Aí, olha, do lado do consultório, tinha essa loja de sorvete, ó. Se eu não me engano, é o nome da loja, gente. Mr. Mixes, né, Manuela? Uhum. Sorvete, ó. Aí tinha esse aqui de pistache, uma delícia, né? Com pedacinhos de crocante, olha, nem sabia, de amendoim, nem sabia. Será que vai fazer mal? Acho que dá pra comer, né? Dá pra engolir, gente. 500 ml, ó. Aí eu abri aqui, ele é bem verdinho, ó. Aí eu vou dar o sorvete pra ela, porque é gelado. É bom que, como sentiu ali um trauma, né, da extração, o sorvete já ajuda. Aí, parece bom, gente, bem cremosinho. E os pedaços são pequenininhos. A Manuela ama sorvete de pistache, eu também gosto. Mas o meu preferido, gente, é passas ao rum. Tô com uma mão só, né? Passas ao rum. Conta aí pra mim qual que é o sabor preferido de sorvete de vocês, tá bom? Acho que tá bom, né? Pistache e menta. Leva isso aqui, depois a gente faz um mingau ou um iogurte, né? Alguma coisa. Bom, hein, gente? Dei uma provadinha aqui, ó. No dedo, e é gostoso, mas eu vou almoçar e depois eu como. E é isso, agora a gente vai almoçar. Na ocasião que eu estava, gente, eu não sabia o que me faria melhor. Se era comer, porque eu estava com fome, já era 1:00 da tarde. Ou se era dormir, porque eu precisava descansar. Enfim, deu certo esquentar o almoço no forno com o refratário, né? Coloquei o estrogonofe em um e o arroz em outro. Deu super certo. Botei a comida para as crianças e, gente, preferi dormir. Gente, uma horinha que eu dormi, parece que, ó, já tô me sentindo melhor, mais disposta. A cama tava sem fazer, então tava lá me convidando, né? Tá chovendo, gostoso. Aí consegui dormir, agora acordei com fome. Já almocei também, tô aqui na cozinha. Pra quê? Pra gente fazer um bolo. Fazer um bolinho, gente. Essa chuva pede um bolo. Não pede, não, um cafezinho com bolo? Aquele cheirinho de bolo perfumando a nossa casa, não tem coisa melhor. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Adorei esse mate, né? Na verdade, é chá preto com limão. E esse aqui tem gás. Nossa, muito gostoso. Agora que eu fui tomar, eu tava na minha geladeira, gente, um tempão. Muito bom, super indico. Já vou comprar mais, gostei. E deixa eu dar uma atualização sobre minha mãe. Tô lá no quarto da Manu, deitada, com muita dor, muita dor. Não comeu nada, só comeu um sorvete. Até fui lá agora, falei, toma um copo de leite, um iogurte, né? Purê com caldinho de estrogonofe assim por cima pra conseguir, né, mastigar. E aí ela falou que não quer não, quer esperar passar a dor. Aí repetiu a dose do anti-inflamatório que ela tava tomando de um por dia. E esse botou de 12 em 12 horas. Tava quase na hora de tomar o outro. Aí eu falei, ah, mãe, antecipa, tá com dor. Aí ela já tinha tomado de pirona, não passou. É só o anti-inflamatório mesmo que vai ajudar, né, na dor. Daqui a pouco tá melhor. Enfim, gente, um cadente, né? Dói. Tô aqui, deixa eu trazer vocês aqui. Vamos fazer sabe o quê? Aquele bolo de laranja, aonde vai o quê? A laranja inteira. Sim, gente, casca, tudo. Eu só tiro os caroços e aquela partezinha... Eu vou mostrar pra vocês aquela partezinha branca de dentro da laranja.
Então vamos lá, vamos perfumar essa casa aqui com bolinho. Eu consegui convencer as crianças de deixar a montagem da árvore para amanhã, hein? Troquei, né? Fiz aí uma chantagem, troquei por uma sessão cinema pra gente aproveitar essa chuvinha de hoje. Acho que vai ser bom. Esse bolo, toda vez que eu faço aqui em casa, gente, é sucesso. A gente come muito. As crianças amam. E é difícil, né? Uma criança amar um bolo que não seja de chocolate, que tem uma calda muito doce. E esse aqui não tem erro. É acerto sempre aí pra você fazer pros seus convidados. Então, olha, o que eu tô fazendo aqui? Como eu falei pra vocês, eu tiro essa parte branca do meio da laranja. E aí a gente pode ir cortando pra ajudar o liquidificador, entendeu? Você pega uma laranja inteira, lava a casca com a esponja, bem limpinha, detergente, seca, corta. E aí reserva aqui no liquidificador. Aí depois disso eu vou pegar mais duas laranjas ou três, depende da sua laranja, porque a gente vai precisar fazer meia xícara de suco. Aí se você quiser fazer mais já para aproveitar, né, o trabalho, você faz também. Eu vou usar aqui, gente, esse meu espremedor de laranja, que toda vez que ele aparece aqui vocês perguntam: Mari, conta pra gente desse espremedor, ele é bom mesmo? Gente, ele é maravilhoso, ó. Tá vendo? Um toquezinho, você nem precisa usar isso. Isso aqui também vale. Ele é da Filco, sabe? E é muito bom. Isso aqui tá fechado e assim tá aberto. Aí aqui ele tem corta-pingo, fica aqui no reservatório. Eu gosto bastante, porque, ó, deixa eu mostrar pra vocês como é que sai a laranja dele. Pera aí. Olha, gente, bem rapidinho. Olha a laranja. Ele tira todo o sumo da laranja, todo o caldo. Então, assim, é maravilhoso. Já tá indo sem botar laranja direito. Olha, que praticidade, hein, gente? Que coisa boa, ó. Meia xícara. Colocar aqui, ó lá. Meia xícara generosa, que vale a pena esse bolo aqui. Cá já estamos, acabei de bater, né, de finalizar ali, gente, bateu por mais ou menos uns 3 minutos. Enquanto isso, eu fui untando e enfarinhando aqui a minha forma. Aí agora eu vou pegar aqui 2 xícaras de trigo. Ó. Vendo, à medida que você tiver aí de xícara, mas geralmente, gente, são 240 gramas, tá bom? E vou colocar também uma colher de sopa de pó royal. Aí aqui só entra de chá. Eu vou colocar assim, ó, uma de chá, mais um pouquinho. Bom, isso é o suficiente. Agora é aquele momento que a gente gosta, né? A melhor parte do bolo.
que é a parte da gente mexer o nosso bolo. Primeiro eu vou mexer aqui, ó, um pouquinho o trigo com fermento. E a gente já vem com a parte líquida do bolo, ó. Olha como é que fica. Tá vendo? Amarelinha. O bolo fica... Olha o cheirinho de laranja, gente do céu. Esse cheirinho aqui é muito bom. E a gente raspa, né? Todo o conteúdo para não desperdiçar nada. E pronto. Agora é só a gente incorporar aqui toda a massa. And tomorrow, there's a new day to wash away the pain. E agora, para completar a nossa tarde chuvosa, olha essa chuva lá fora, gente, coisa gostosa. Aquele bolinho no forno, vou colocar 30 minutos, 30 a 40 minutos, só na parte de baixo, tá, o calor, por 200 graus, 220 graus, pronto. É isso aí, daqui a pouco tá pronto o nosso bolo. Enquanto isso, o que a gente faz? A gente zera a bagunça, né? Porque olha a caixa que eu abri lá fora, o restinho do arroz que sobrou, olha lá. A baguncinha do almoço que juntou com a baguncinha do bolo. Então vamos lá, gente. Vamos dar um tapa aqui nessa cozinha, uma organizada, e deixar ela daquele jeitinho que a gente gosta, né? Take it.
know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want. Pensa numa cozinha cheirosa, gente. Olha isso, o chão tá até um pouco molhado ainda. Passei, né, um sabãozinho, uma água, lavei a seco, né, assim que se chama. Aí vim com um pano enxaguando e depois eu vim com um pano seco agora pra finalizar. Está quase seco, quase finalizado, mas eu preciso mostrar pra vocês essa imagem que abraça, gente. Cooktop, ó, parece um espelho de tão limpinho. E esse bolo, gente, olha como é que fica. Vocês estão vendo? Muito gostoso. Imagina o perfume que tá aqui na minha cozinha. Chão limpo, bancadas todas limpinhas também. E esse bolo assando durante esse período, gente, perfumando a minha cozinha com cheirinho de laranja. Nossa, que perfeição. O que, que eu vou fazer agora? Uma chuvinha. Não cessa lá fora, né? Gostosa. Vou ferver uma água aqui, ó, na minha chaleira elétrica. Já pedi o gás, tá? O gás daqui a pouco tá chegando aqui pra trocar. O botijão fica aqui, ó. Aí vai vir um rapaz trocar também pra gente cozinhar mais tarde, né? Tem que ter fogão. E é isso. Aqui na sala as crianças estão ali assistindo TV de preguiça. Olha, coisa boa. Essa preguiça toda. E aqui eu já organizei também, gente. Olha, passei um paninho na mesa. Passei um pano no chão também. E deixei ali o box novo pra gente usar agora. Comer um bolinho estreando, né? E aí? Esse bolo, ele dá tão certo, que ele fica lindo, gente, dos dois lados, né? Tanto o fundo, e aqui ficou bem retinho também a parte de cima. Não sei se é esse forno que não deixa aquele bolo estourado, sabe? Em cima, olha isso, gente, que perfeição. Agora deixa eu mostrar pra vocês, olha só como é que entra aqui a espátula. Esse bolo por dentro. Eu preciso comprar um prato de bolo novo pra mim. Olha isso. Gente, que bolo é esse? Me fala. Olha. Vocês estão vendo? É muito maravilhoso, gente. Muito gostoso. Perfeito. Muito fofinho. Já passei um cafezinho. Agora eu vou pôr meu bolo lá na mesa pra gente tomar café, ó. Acho que não tá bom, não. Tá bom, não, gente. Esse bolo não tá bom, não. Manu já foi pro segundo pedaço. E você? Vai querer mais um também? Vai querer mais um pedaço?
Olha só como é que fica. Super fofinho por dentro. E o sabor da laranja, Manu? E o cheirinho? Gente, eu tava praticamente na metade. Olha lá. Você quer mais um pedaço também? Tá bom? Agora só o leite? Então é isso. Vou ficar aqui agora, gente. Tomando meu café. Comendo meu bolinho.